Paulo Henrique, a voz que emociona. Como é que foi? Me vi morando em outro endereço. E aí? Como é que foi? Entraram no nosso quarto e não sentimos jeito. As coisas, sei que não estão do mesmo jeito. Os livros na estante, a foto e no espelho. As roupas já não estão no mesmo lugar. Mas sinto te encontrar. Será um cenário diferente, não vai adiantar. Me tirar de casa é fácil, né? Mas tá ruim sem meu abraço, né? Levou o que construímos juntos. Ficou com o carro, com a casa, a saudade. Com tudo foi fácil, né? Mas ficar sozinha aí, como é que é? Por tudo no lugar e sempre. As coisas, as fotos, as roupas e a gente. www.jtlgravações.com. Entrar no nosso quarto e não sentir meu cheiro. As coisas, sei que não estão do mesmo jeito. Os livros na estante, a foto no espelho. As roupas já não estão no mesmo lugar. Mas sinto te encontrar. Será um cenário diferente, não vai adiantar. Me tirar de casa é fácil, né? Meu abraço, né? Levou o que construímos juntos. Ficou com o carro, com a casa, a saudade. Com tudo foi fácil, né? Mas ficar sozinha aí, como é que é? Que tá por tudo no lugar e sempre. As coisas, as fotos, me tirar de casa. Ficar sozinha aí, como é que é? Que tá por tudo no lugar e sempre. As coisas, as fotos, as roupas e a gente. Como é que foi? Mad Lion. Morando em outro endereço.